Que viagem! Quem ama a sua manhã, já vai deixando o like. E se inscreva no canal, se ainda não for inscrito. Você pegou escondido, vou contar tudo, mané. É melhor ficar quieto e fazer tudo o que eu quiser. Me abra sua boca e vai lavando logo a louça. Pega a comida, agora esquenta e me sirva a tarde toda. Agora me respeite, porque comigo tu não pode lamber meu peló. Tá fedendo a peixe, não quero ser seu fantoche. Que isso acabe logo. Mãe chegou, o que foi? Se ferrou, vai dar ruim. Eu vou logo te dizer, quem roubou foi você. Vou encher vocês de tapa, tô virando uma fera. Vamos fugir dessa casa que na rua ela não pega. Eu vou pegar essas fracas e vou acertar bem nas canelas. Não tem vergonha nessa cara, quer roubar minhas moedas. Mãe, eu sinto muito, foi o meu irmão que pegou tudo. Vou encher vocês de murro, mãe, até a pena. Você sempre estraga tudo, você é o pior irmão do mundo. Vão limpar seu quarto e mudo, esfrega, esfrega, esfrega. Quem gostou dessa paródia, já vai deixando o like. E eu vou dar coração a todo mundo que comentar #maninha e siga Hoje Que Viaje no Instagram.